tarde, pessoal! Sejam muito bem-vindos à nossa sétima live da Maratona da Ergonomia. Maratona de 20 lives que a gente está fazendo aqui no meu Instagram, de segunda a sexta, às 17 horas da tarde, até o dia 8 de maio. O pessoal já está entrando aí, coisa boa! Gente, tema da live de hoje: nada mais, nada menos que erros e acertos na análise ambiental. E antes de começar a falar sobre isso, já quero frisar, reforçar que é análise ambiental ergonômica. E que já é o primeiro erro, né, que as pessoas cometem, que é confundir, trocar, inverter análise ambiental com análise de segurança do trabalho, com higiene ocupacional, com insalubridade, que são coisas diferentes e, na maioria das vezes, analisadas por profissionais diferentes. Então, muito importante, prestem bastante atenção na live de hoje, foquem aqui comigo, não se distraiam para vocês não perderem a linha de raciocínio, tá? Vamos começar do começo. O que é análise ambiental? Primeiro de tudo, com foco na ergonomia, né? Análise ambiental pertence a um dos grandes grupos da análise ergonômica, e não análise ergonômica como documento, e sim análise ergonômica como ciência, tá? Ela pertence em um dos grupos, dos grandes grupos da análise ambiental, que entra na ergonomia física. Tá? E dentro desta ergonomia física, subdivide em análise ambiental, um dos itens a ser analisado. E dentro dessa subdivisão da análise ambiental, se subdividem então as análises específicas que envolvem esta análise ambiental. Então a gente tem aqui, no mínimo, né, no mínimo para ser analisado dentro de uma análise ambiental, nós temos ruído, temperatura efetiva, velocidade do ar, umidade do ar e iluminação. E além disso, que são as medidas geralmente quantitativas, nós temos as análises mais qualitativas que envolvem o layout, envolvem a condição do piso, se é um piso que está em boas condições, se é um piso que está rachado, quebrado, liso, escorregadio, porque tudo isso também, essas análises ambientais de piso impactam, por exemplo, no manuseio de cargas, em empurrar e puxar carrinhos, né? Então, por isso que a gente também tem que dar importância para isso. Sabendo isso, a própria análise ambiental, ela engloba análise quantitativa, que a gente já domina um pouco mais. Porém, engloba também análise qualitativa que muitas pessoas esquecem. O que que é essa análise qualitativa? É a percepção que o trabalhador tem sobre o ambiente de trabalho dele. Então, juro para vocês, de nada adianta ou pouco adianta você fazer uma mega análise quantitativa com os seus equipamentos Powers se você não conversa com o trabalhador e ouve da boca dele o que ele acha, o que ele sente, qual a percepção dele sobre o ambiente de trabalho. Por quê? Pode estar, às vezes, dentro dos valores especificados nas normas, mas desconfortável para o trabalhador. E isso, inclusive, é muito doido porque o nosso país é gigantesco em território, que varia. Aqui no sul, por exemplo, é mais frio. E um trabalhador que vem do Nordeste trabalhar aqui, ele vai sentir muito mais frio, provavelmente, do que quem já é nativo daqui. E o contrário também, eu vou para o Nordeste, eu passo super mal quando eu tô lá de férias, porque é muito calor, minha pressão cai, meu organismo não está acostumado. Obviamente que existem essas exceções e que a gente não vai mudar todo um layout por conta de uma exceção, de uma pessoa que vem de fora e tudo mais. A gente vai adaptar ali para esta pessoa de uma maneira que não impacte para todas as outras. Porém, olha o quão importante é essa percepção e ouvir o trabalhador. Inclusive, acho que foi ontem que eu respondi um aluno do MDD que ele questionou assim: Débora, foi avaliada a iluminação? Se você estiver aqui, manda um alô, aluno. Foi feita análise de iluminação, estava abaixo dos limites. A gente foi implementar a iluminação suplementar para esse trabalhador
E ele não quis, ele falou que o confortável para ele era do jeito que estava antes, que tinha dado uns 300 lux e o mínimo era 500 lux. E ele não aceitou, ele não aceitou. Então, assim, neste momento, mais do que nunca, entra a ergonomia da atividade, a ergonomia de ouvir o trabalhador e a sua percepção sobre conforto. Obviamente que a gente tem que fazer todas as orientações necessárias. Porque a gente, como profissional técnico, a gente sabe que vai melhorar a qualidade do trabalho. Pode ser, às vezes, só uma falta de treino, de se acostumar com aquela nova situação de trabalho. A gente tem que fazer as orientações, a gente tem que explicar o quanto é importante, o quanto vai melhorar, tentar fazer testes para adaptação. E aí sim, se mesmo assim, depois desse processo de educação, de orientação, conscientização, testes, mesmo assim o trabalhador ficar resistente. E afirmar, não, eu prefiro da outra maneira, é mais confortável para mim. A gente também deve dar essa abertura. Quando está indo contra as normas que a gente tem, o trabalhador precisa assinar um termo de que ele mesmo conhecendo que a maneira que a empresa iria fornecer para ele atendia as normas, que era os mínimos das normas, tudo mais, mesmo assim ele prefere da forma anterior e ele se responsabiliza. Porque se a empresa está fornecendo, está dando esse aporte para ele, para melhorar, para mudar a iluminação, ele bate na tecla que não. Para ele, o confortável é da outra forma. Mesmo depois de tudo isso, não, não, não. Ele prefere do jeito anterior. Ele assina um termo e se responsabiliza, porque tudo que a empresa pôde fazer por ele, análise, diagnóstico, solução de melhoria, implementação, orientação, treinamento. Ele fez tudo isso e mesmo assim ele não está satisfeito, para ele o conforto é da outra forma. Aí você pode até abrir essa exceção, mas deixa ciente de que a empresa fez tudo o que pôde e ele prefere isso e ele assume, né, que ele prefere desta forma. Mais ou menos assim que a gente tem que pensar e agir, porque senão a gente fica muito engessado e acaba que realmente ignora essa parte qualitativa que é a percepção do trabalhador. Obviamente, tudo é treino. Né? Eventualmente, até com você pode acontecer isso, de você trabalhar mais no escuro, aí liga a luz, você dá aquele choque, aquela diferença brusca, mas você vai acostumando, acostumando, por isso que tem que fazer, tentar implementações devagar, né? Para aquele trabalhador também acostumar, porque se tá anos também trabalhando numa condição de iluminação ruim, natural é que às vezes tem esse choque, né? Bom, mais ou menos essa introdução que eu queria dar para vocês da importância da análise qualitativa e de ouvir o trabalhador também, tá? Então vamos lá. Para fechar isso, eu acredito que o mais importante da análise qualitativa que envolve ouvir o trabalhador é a seguinte questão: quando a gente faz análises ambientais sem ouvir o trabalhador, ou seja, não. Para mim, o que importa é a quantia que deu no equipamento, aquela medida do equipamento. Para mim, é isso que importa. E eu vou lá no setor, no posto e faço as minhas medidas sem ouvir o trabalhador. Aí, eu não ouvi o trabalhador. Aí, me dá lá iluminação ruim, ruído alto, temperatura alta ou baixa, talvez demais, velocidade do ar muito alta, umidade do ar muito baixa, que a gente já vai conversar sobre cada uma dessas medidas. Aí, se eu não conversei com o trabalhador, eu não vou nem saber o que fazer direito. Então, para mim, além de, obviamente, dar espaço para o trabalhador e ouvir realmente a percepção que ele tem sobre o ambiente que ele está inserido, como que ele acha que a temperatura está, como que ele acha que a iluminação está, como que ele acha que o ruído está e todas as variáveis, para mim, além de tudo isso, o principal é que ele vai poder me orientar, sim, gente. O trabalhador vai poder, sim, te orientar. Do que fazer quando isso está de ruim, digamos assim, fora das normas? Porque realmente muitas vezes eles sabem o que fazer, né? Abre uma porta aqui, coloca uma iluminação aqui e tudo mais. A abertura nas soluções de melhoria para o trabalhador é melhor ainda. Você só vai conseguir se você conversar com ele. Não tem milagre, não tem caixinha de sugestões. Não, é bate-papo igual eu tô aqui com você hoje, certo? Então, análise qualitativa é isso. Antes de você querer aplicar qualquer equipamento de medição, converse com os trabalhadores. Ponto final, tá? Não sou a dona da verdade, mas eu sei que o nosso processo, nossa evolução melhora demais quando a gente sai do pedestal e conversa no mesmo nível ali com os colaboradores, certo?
Vamos agora para análise quantitativa, então. Já fiz a entrevista com os trabalhadores, já conversei com eles, agora preciso me deslocar, né, para o setor deles, para o posto deles, para fazer as análises quantitativas. Primeiro de tudo, né, todos os valores de referência já estão lá na NR17. Né, a gente tem todos os valores lá. A gente sabe que é um pouco engessado alguns valores, né, poderia ter acho que uma explicação melhor, uma profundidade melhor, mas é o que a gente está lá. Quem sabe na atualização da NR17, que era para ter sido final do ano, depois de janeiro, depois março, e de novo foi prorrogado, né? Talvez entre algo mais profundo, mais melhorado mesmo, né? Mas por enquanto a gente tem as medidas lá, então tem todas as medidas na NR17, e a gente faz as análises quantitativas depois da análise qualitativa. Bom, primeiro de tudo, vamos falar sobre os equipamentos, né? Primeira medida que a gente tem que fazer é de ruído, né? Que a gente tem lá para fazer. Ruído, que a medida, né, do ruído são os decibéis ou decibels. Das duas maneiras pode ser falado, tá? Não critiquem as pessoas quando falar decibéis ou decibels, tá? Eu pesquisei na língua portuguesa, porque um dia eu falei decibéis e uma pessoa me apedrejou. Falei, quê? Em que mundo eu vivo, né? Porque eu ouço todo mundo falar assim. Mas tá certo das duas maneiras. O que, que a gente tem de equipamento para analisar? Né? Eu vou focar na ergonomia, a gente tem mais equipamentos, né? É para outras análises mais profundas, de insalubridade e tudo mais. Mas vou focar na ergonomia. Sim, gente, tem gente que... Sabia que tem gente que te assiste só para pegar o detalhe que você vai falar errado? Às vezes te assiste 10 horas para encontrar um para ir lá. Acredite, essa pessoa existe, com certeza são pessoas que não saem do lugar, né? Porque, enfim. Gente, vamos lá. No manual de orientação, no manual de aplicação da NR17, tá lá indicado é pra gente usar dosímetro para analisar ruído. E eu super concordo que em situações em que o ruído oscila muito o dia todo, ou que o trabalhador ele se desloca em vários locais durante o dia que tem vários ruídos diferentes, né? Se expõe a vários ruídos diferentes e que oscila mesmo e que tem ruído, né, na jornada toda, eu super apoio realmente que o dosímetro é o melhor equipamento para fazer essa análise de ruído. Porém, eu como ergonomista sei que em análises pontuais de ruído eu também posso usar o decibelímetro. Vou dar um exemplo. Se eu tô lá na minha entrevista, conversei sobre o ruído e tudo mais, e aí o meu trabalhador falou: não, o único momento que tem barulho no meu setor, a gente tem que falar a linguagem deles também, nem sempre ruído é tão assim palpável, dependendo quem a gente tá com quem a gente está conversando, a gente fala barulho, né? Ah, tem algum equipamento muito barulhento, alguma máquina muito barulhenta. E aí pode ser que ele me relate assim: ah, não, meu setor não é barulhento, só exceto quando eu ligo a furadeira, que aí ela faz barulho, mas de resto, ah, seu João, legal. E essa furadeira, você usa quanto tempo por dia ou quantas vezes por dia? Ah, não, minha filha, eles chamam de minha filha, eu sou minha filha. Ah, não, minha filha, eu uso só umas 2, 3 vezes por dia para parafusar, sei lá, o móvel X. Ah, tudo bem, então que horas que eu posso ir lá para avaliar o barulho da tua parafusadeira? Ah, ele fala: ah, pode ir 9 horas que eu te mostro lá como é que eu tenho uma peça lá para furar. Exemplo, né? Então, assim, nesses casos pontuais, eu não vejo motivo de não poder utilizar o decibelímetro. Porque é uma análise pontual de um ruído pontual que não oscila e que é utilizado em momentos pontuais da jornada dele. Então, eu uso paralelamente esses dois equipamentos para as análises. Então, vamos fechar esse raciocínio. Quando é um ruído que oscila o dia todo, ou que o trabalhador ele se desloca em vários setores que tem vários ruídos diferentes, realmente, o melhor equipamento vai ser o dosímetro, que você coloca ali na gola da camisa, no ombro, e ele vai ficar o dia todo acompanhando aquele trabalhador, tá? Mas quando é uma análise pontual, um ruído pontual de um equipamento, de uma ferramenta, ou até mesmo uma máquina que ele use em determinado horário do dia e aquilo cessa, não tem problema nenhum, tá? Você pode usar o decibelímetro. Feito?
Gente, agora nós vamos para a segunda análise, né? Temperatura efetiva, né? Que muitas pessoas confundem. Então, a segunda medida que a gente avalia, né? É a temperatura. E qual é o equipamento que a gente precisa ter para avaliar a temperatura? Eu utilizo o medidor de estresse térmico. O que, que ele é? Medidor de estresse térmico. Gente, existe um monte de equipamento com um monte de nome diferente, existe centenas de marcas no mercado e não tem como eu tenho, às vezes alunos ou pessoal que me acompanha, às vezes me manda foto de um equipamento e me pergunta, Débora, esse equipamento avalia LED? Esse equipamento avalia temperatura efetiva para ergonomia? E eu falo, não faço a mínima ideia, porque só de olhar o equipamento não tem como saber, não tem como saber. Então, o que, que eu oriento? Entre em contato com o fornecedor ou com a marca e faz essa pergunta para eles, para saber se ele oferece essa análise, se eu tô com o equipamento aí perto para mostrar, ixi, eu vou ter que levantar. Quem tiver no meu canal do Telegram, tá? Que o link tá no meu perfil aqui, depois da live, clica aqui no meu perfil, tem o link, entra no meu canal do Telegram. Quem tiver no meu canal do Telegram, eu vou mandar todos os equipamentos de medição ambiental que eu utilizo, tá? Porque eu só recomendo o que eu conheço. Então, se eu nunca usei, como é que eu vou recomendar, entendeu? Então, eu recomendo o que eu uso. Porque se eu uso, é porque eu confio, né? Então, quem tiver no meu canal do Telegram, eu vou mandar os equipamentos que eu utilizo para análise de cada uma dessas medidas e também um cupom de desconto para quem quiser comprar, beleza? Então, quem não tá lá ainda, depois da live entra, combinado? Gente, então vamos lá, temperatura. Existem vários equipamentos, né, como a gente já comentou, e o ideal é você falar com o fornecedor ou com a marca para saber se esse equipamento avalia a temperatura para ergonomia. E por que, que tem que ser temperatura para ergonomia? Porque para avaliar a temperatura efetiva, a gente precisa ter temperatura de bulbo úmido e temperatura de bulbo seco, que é o TBS e TBU, né? E tem equipamentos que faz essa medida e tem equipamentos que não fazem, que faz só a análise lá da temperatura ambiente, assim, tipo temperatura, sabe, a normal e não com essas duas diferenças. E para análise da temperatura efetiva, que é a análise da ergonomia, a gente precisa desses dois dados, que depois a gente vai conversar como que a gente chega na temperatura efetiva. E aí o medidor de estresse térmico é um dos tipos de equipamento que faz essas duas medidas. Então, eu não sei qual é teu equipamento ou qual você está namorando comprar, etc. O importante é você conversar com o fornecedor ou com a marca e perguntar: Fulano, esse equipamento faz temperatura, a medida de temperatura bulbo seco e úmido? Se falar que faz, beleza, atende para a ergonomia. Se não fizer, que vários não fazem, tá? Aí você busca por outro ou pede então para eles te indicarem um outro que faça. Então, bem tranquilo. Tá? E aí, gente, próxima medida, umidade do ar, tá? A gente também precisa avaliar. Vamos para os valores, né? Ruído a partir de 65 decibéis para ergonomia já é desconforto acústico, tá? Temperatura efetiva, o ideal é de 20 a 23 graus de temperatura efetiva, que a gente já vai ver que não é aquela temperatura que a gente mede com o termômetro ali na hora. E a umidade do ar tem que ser no mínimo 40%, né? Porque senão fica o ar muito seco, tá? E quem faz a medida de umidade do ar pode ser um termo-higrômetro ou psicrômetro. Não sei por que é um nome tão difícil, né? E a próxima medida é a velocidade do ar, que aí sim é o anemômetro, tá? E não pode ultrapassar 0,75 metros por segundo. Todas essas medidas que eu tô falando para vocês, não se preocupem, estão na NR17 ou você pode rever essa aula que vai ficar nos stories por 24 horas, né? Então, são essas medidas que a gente tem, são essas variáveis que a gente precisa medir com esses equipamentos. E no final, né, por último e não menos importante, e na verdade é o mais complexo, né? Quem já tá na estrada sabe, que é a análise da iluminação, né? Análise dos looks, que a gente usa um luxímetro. E aí, a gente precisa, desde 2018, final de 2018, analisar com a NHO 11 e tudo mais, que a gente já vai falar sobre ela daqui a pouquinho.
E o ideal é que esse luxímetro ele atenda a NHO 11 e que ele avalie lâmpada de LED, né? Então, tem que tomar esse cuidado. Eu já fiz testes com o meu equipamento antigo, inclusive até mais isso que eu vou mandar lá no Telegram. Então, entra lá no Telegram, porque depois dessa live eu vou enviar a comparação que eu fiz com uma análise do mesmo ambiente com o luxímetro antigo, que não avaliava a lâmpada de LED, e com o luxímetro novo, que avalia a lâmpada de LED, que é o que a NHO 11 pede, né? Então, quem tiver lá no Telegram vai receber, beleza? Então, entra depois da live. Galera, sabendo disso, sabendo o que é análise ambiental, sabendo sobre análise qualitativa, análise quantitativa, quais as variáveis a gente precisa medir, quanto é os níveis e quais equipamentos utiliza, agora a gente vai para os erros mais comuns que eu observo na análise ambiental. Tá? Erro número um, que a gente já conversou, é ignorar a percepção dos trabalhadores na análise ambiental, que é ignorar a entrevista, a conversa, antes de avaliar quantitativamente aqueles setores, aqueles postos. Então, primeiro erro. Manda aqui nos comentários se a partir de hoje você vai erradicar esse erro, caso você cometesse, que é não conversar tão bem com os trabalhadores sobre a percepção que eles têm sobre o ambiente. Combinado? Erro número 2: não dar atenção para as calibrações dos equipamentos, tá? Gente, é importante sim, tem que estar calibrado sim. Muitas pessoas pensam que por ser análise ambiental não precisa saber da percepção do colaborador, e realmente é fundamental, né? Erro número 2: ignorar ou não dar muita atenção para a calibração dos equipamentos. Gente, realmente é importante, tá? Por quê? Primeiro de tudo, que se a tua análise passar por uma perícia e não tiver o certificado de calibração anexado na tua análise, olha, a chance daquele assistente técnico da outra parte, ou até mesmo do perito, de sentar a caneta por conta disso é muito grande, né? Então, assim, mantenha calibrado com o certificado de calibração anexado, tá? O pessoal perguntou se é anualmente. Nenhuma marca e nenhuma norma obriga, relacionado à ergonomia, tá? Que fique bem claro. Nenhuma marca ou norma obriga que seja de tempos em tempos. Não temos esses números. Então, se alguém falar é obrigatório de ano em ano, não, não é. Mas o comum é sim fazer de ano em ano, tá? Equipamentos que você não usa muito e que você tem ali acompanhado que não tem uma variabilidade grande, pode até ser de 2 anos, de 2 em 2 anos, porque não existe norma, né, nota técnica, ISO, nada relacionada às nossas análises ambientais de ergonomia. Fique bem claro, nem tenho conhecimento sobre outras áreas e nem quero saber, porque só a ergonomia já ocupa todas as gavetas da minha cabeça. Então, para nossa ergonomia, não tem, mas o comum é de ano em ano, equipamentos que você não usa muito, que você tem acompanhado ali, que não tem tido alteração, pode até se estender ali 18 meses, talvez 24. Eu procuro ali máximo 18 meses para ficar certinho, beleza? Erro número 3, esse é comum. Pensar que não pode ser calibração rastreável. Porque, gente, nós temos dois tipos de calibração, que é a rastreável e a acreditada, ou RBC, né, que são fiscalizadas, auditadas pelo Inmetro, essa segunda, tá? Então, tem muitas pessoas que pensam que tem que ser a acreditada, que é uma calibração mais cara, porque é por um local inspecionado, auditado pelo Inmetro, com certificação do Inmetro, mas não, pode ser sim a rastreável, com certificado de calibração rastreável. É um pouquinho mais em conta e não tem problema nenhum, tá? Pode ser sim. Todos os equipamentos com calibração rastreável estão atendendo a ISO 9001 de calibração de equipamentos, no item de calibração de qualidade lá, tá? Então não tem problema, exceto. Sempre tem exceções, então para eu não falar bobagem, existem sim normas específicas, normas técnicas de medição XYZ, que exigem a certificação
acreditada pelo Inmetro. Porém, na nossa realidade, das nossas medidas na ergonomia que nós temos, não tem nenhuma norma que exija isso. Então, sim, pode ser. Hoje a gente está em abril de 2020. Pode ser que em algum momento tenha alguma norma que fale assim: não, a partir de hoje, para análise, sei lá, ambiental, para ergonomia, ou temperatura, ruído, é obrigatório ser o equipamento acreditado pelo Inmetro, certificação acreditada. Pode ser que isso aconteça algum dia, mas hoje, abril de 2020, não. Nós não temos nada que obrigue que seja acreditada. Pode ser uma calibração apenas rastreável. Perfeito? Vamos lá. Erro número 4. Agora sim, entrando a fundo na temperatura efetiva. Confundir a análise de temperatura normal com a efetiva, que é o que a gente precisa. Cristina, o fabricante não define a periodicidade da calibração, ele não pode. Isso é quase, não sei se chega a ser um crime, mas ele não pode orientar, tá? Ele não pode dizer você precisa calibrar de tanto em tanto tempo. Cada pessoa dependendo do uso, cada empresa dependendo do uso daquele equipamento vai ter uma periodicidade diferente. Por exemplo, o equipamento que é utilizado todo dia pode ser que precise de 6 em 6 meses, ok? Erro número 4, né? Confundir a análise de temperatura normal com a de temperatura efetiva, que é a análise da ergonomia. Por isso que a gente precisa ter um equipamento adequado, que é o equipamento que analisa a temperatura de bulbo úmido e a temperatura de bulbo seco. Tendo essas duas medidas, a gente também precisa da medida de velocidade do ar para colocar no ábaco e aí sim cruzar os dados. E esse cruzamento vai me dar a temperatura efetiva. Então, assim, pegar o teu equipamento de medição ambiental, de medição de temperatura, colocar no ambiente e medir a temperatura, não é só isso, não é suficiente para análise de temperatura para ergonomia, tá? A gente precisa ter análise de bulbo, a temperatura bulbo seco, temperatura bulbo úmido, velocidade do ar, colocar esses dados no ábaco de medição. Cruzar essas informações e o ponto de cruzamento vai ser a temperatura efetiva, tá? E é essa temperatura que a gente analisa ali sobre essa análise para ter o resultado final, certo? Ficou claro, pessoal? O ábaco encontra bem fácil no Google, tá? A gente só, obviamente, precisa saber usar certinho. Gente, erro número 5. Tá? Não fazer análise de iluminação com a NHO11. Desde o final de 2018, né? Tá lá na NR17, que a análise de iluminação foi colocado, né? NHO11 indicado para fazer análise de iluminação para a ergonomia, tá? E a gente sabe que é uma norma difícil, complexa, né? Precisa ler algumas vezes para entender. Tem situações confusas que até hoje eu não consigo entender. Os alunos sabem a lógica dos pontos de coleta para iluminância média? Eu nunca vou entender. Quem é meu aluno, manda aí. Manda aí. Também não entendo a lógica. Não entendo. Eu já tentei entrar em contato com a Fundacentro, não tive resposta. Liguei, mandei e-mail umas 2, 3 vezes, aí eu desisti e falei. Vai na decoreba mesmo. Eu gosto de entender a lógica das coisas, porque é só assim que eu aprendo. E eu queria muito entender a lógica daqueles pontos de coleta para fazer iluminância média e eu não consegui encontrar essa lógica. E eu tentei entrar em contato com o Fundacentro. Se tiver alguém da Fundacentro, dá uma alô para mim. Eu queria muito entender a lógica, até para ensinar melhor. Não consegui, então vai na decoreba dos pontos, né? Vai lá com a prancheta, olha o ponto, olha a sala, coleta. Olha o ponto, olha a sala e coleta, né? Então, assim, eu entendo que é complexo e tudo mais, só que dá pra fazer, dá. Aí eu e o Thiago, a gente desenvolveu, eu fiz a planilha manual, né, pra facilitar. O Thiago Marques foi lá e automatizou, ficou show. E aí a gente tem uma planilha que ajuda muito, os alunos têm acesso, né? E eu ensino a aula de NHO11 lá do curso, acho que é quase 2 horas, não, acho que é 1 hora e meia, né, pessoal? É uma aula extensa e tudo mais, tipo, não tem nem como, né, eu falar aqui, porque no curso é 1 hora e meia de aula. Então, mas dá, tá, gente? Dá, tem que ler 2, 3 vezes, tem que
praticar, né, para entender de fato, e vai embora depois, tá? Então lá na NH1 tem que analisar com lá, como que tá lá. Vamos para o próximo erro, erro número 6. Pegar os dados do PPRA para fazer a análise ambiental de ergonomia, porém não interpretar e analisar conforme a ergonomia pede. Porque assim, gente, eu sei que tem várias pessoas aqui com vários cenários diferentes. Eu sei que tem pessoas aqui que não têm os equipamentos e que vai na análise na empresa e vai pegar os dados do PPRA de análise ambiental. Eu sei, tá tudo bem, eu jamais, jamais escreva isso. Eu vou criticar alguém que faz isso e alguém que faça qualquer coisa diferente da minha, porque eu não critico absolutamente ninguém. Eu sou da paz, eu não tenho tempo para acompanhar o que as pessoas fazem. Quem dirá então para criticar, né? E então, eu não vou criticar você. Eu sei que tem várias pessoas aqui, eu sei que tem pessoas que não vão conseguir investir em equipamentos de pronto e vão fazer isso. Eu sei que tem pessoas que atendem clientes e que o cliente fala: Débora, eu acabei de fazer análise ambiental pro PPRA. Você vai fazer tudo de novo? Guria, pelo amor de Deus, pega essa análise, é uma empresa que eu confio, porque a gente não tem tempo, porque não vai dar, entendeu? Tem, já aconteceu comigo, já aconteceu com vários alunos, muitas pessoas me perguntam e tá tudo bem, certo? Perfeito. Não, gente, não é um crime, não está escrito em lugar nenhum. E mesmo se tivesse escrito, eu iria rebater. Não, você não pode. Calma lá. Eu sei que o ideal, sim, e vou deixar um bem grandão aqui, sim, o ideal é você fazer a sua análise. Mas se o cliente, por exemplo, fala: Débora, a gente fez mês passado, já aconteceu comigo, tá perfeito aqui, todos os equipamentos calibrados, com certificado aqui bonitinho, empresa que a gente confia, dá pra você pegar? Não, não dá nem tempo. E assim, tá muito corrido aqui. E eu prefiro que você já pegue isso aqui pronto. Detalhe, eu estava recebendo pela análise ambiental, não é por economia, não, é por questão de tempo. Eu estava recebendo para fazer aquela análise e o meu cliente falou: Débora, nem faça. Pega essa análise pronta. Beleza. Agora, qual é o erro? Aí que tá o erro. Você não interpretar para ergonomia. Entendeu? Esse é o erro. Então, assim, vai pegar do PPRA ou de outros programas os dados de medição, desde que esteja lá com o equipamento certinho, calibrado, com certificado, beleza, beleza, tudo certo, posso pegar, vai pegar. Ou porque não tem os equipamentos de medição, ou porque o cliente acabou de fazer e ele fala: Débora, por favor, pega aí, fica tranquila, em uma empresa que eu confio. Mas você pegar aquilo, tipo, copiar e colar e botar na tua análise, aí é o problema. Por quê? Nenhum programa que não seja o de ergonomia tenha os quantitativos e as medidas base, referência e limite que a ergonomia tem. Então, um exemplo simples. Para lá a NR de ruído, a partir de 80 decibéis lá inicia um risco. Para a ergonomia, a partir de 65 inicia um risco. Por quê? A gente não avalia insalubridade, a gente avalia conforto. A gente não avalia segurança do trabalho, higiene ocupacional, essas paradas tudo que eu não entendo e eu deixo para quem entende. Agradeço os que entendem, porque eu deixo com eles tudo isso, nem me meto, jamais vou me meter. Então, assim, é diferente. Temperatura, mesma coisa, eu nem lembro quanto que é, se alguém tiver de pronto aí para enviar. A partir de tantos graus de temperatura do ambiente, é que vai começar a ser insalubre aquele ambiente. E para ergonomia, não, a partir de 24 graus, que começa a ter desconforto de temperatura, desconforto térmico. Entende? Então, assim, muito, muito importante, tá? Se você precisar pegar, qual norma diz que para ergonomia 65 decibéis? NR17, tá, Paola? Se você precisar pegar por algum motivo esses valores, tudo bem. Só que interprete para ergonomia, tá? Que é diferente para ruído, que é diferente para temperatura, que pode ser que seja diferente para as outras medidas, velocidade, umidade do ar, tá? Iluminação, muito difícil outros programas ter análise de iluminação com NH11, então isso provavelmente, independente de pegar valores ou não, você vai ter que fazer, tá? Na verdade, eu pelo menos, eu nunca vi algum programa que a gente olha os demais programas da empresa, eu pelo menos, eu olho os demais programas da empresa sempre que eu vou começar uma análise, porque eles também me ajudam a direcionar o meu olhar para a demanda, né? É um dos
Das maneiras que eu faço para direcionar o meu olhar para a demanda, principalmente quando não é uma demanda específica, explícita, é olhar demais programas. Então, muito, muito, muito difícil. Eu nunca vi, pelo menos, uma análise de outros programas com análise de iluminação com a NH11. Então, isso realmente, assim, provavelmente você vai ter que fazer, tá? Galera, erro número 7. Recomendar EPI na sua análise ergonômica do trabalho. Gente, é só juntar todas as pecinhas desse quebra-cabeça. Se a análise ergonômica, se a ergonomia, se a ciência da ergonomia avalia conforto acústico, conforto térmico, né? Se ela avalia isso, não tem, nem chega perto da indicação de EPI, tá? Por quê? A ergonomia, ela tem que agir antes da recomendação de EPI. Todo posto, ambiente de trabalho, setor que estiver em conformidade com as questões ambientais para a ergonomia, nunca vão precisar recomendar EPI para essas situações ambientais que a ergonomia avalia. Entendeu? Porque se está dentro ali, se a gente conseguiu compilar essas informações e deixar essas análises dentro dos limites, não vai precisar. É roupa térmica, protetor, EPI, não sei o que, tipo conche, não sei o que, que eu não entendo nada e não tô. E pra mim não é um problema não entender, porque eu já falei, eu deixo isso pra quem sabe que não é minha área, né? Então, assim, a gente não faz essa recomendação, tá? Porque não é, tá, inclusive até tá em outra norma fora NR17. A gente sabe que ergonomia não é só NR17. Mas nem em livros de ergonomia de ciência você vai encontrar recomendar protetor. Pode ter uma recomendação de, por exemplo, a minha recomendação como ergonomista é que vocês deleguem isso para um profissional competente, engenheiro de segurança, técnico de segurança, para fazer esse estudo para avaliar o melhor EPI para ser recomendado. Essa é a única, único posicionamento que eu tenho. Se eu encontro um ruído alto a nível que eu sei qual é o nível já para indicar EPI, mas mesmo assim eu não indico porque eu não sei qual que é. Eu não sei isso. Eu não trabalho com isso, eu não vou me especializar nisso, entendeu? Aí, se você já é um engenheiro, um técnico, aí é diferente. Você já tem essa competência, você pode fazer um laudo à parte, otimizar ali a tua análise, aproveitar a tua análise que você já fez. E fazer um anexo, um laudo à parte, enfim, relacionado a esse EPI. Mas não misturar tudo e deixar num bolo só, entendeu? Então, essa é um cuidado aí para vocês terem, tá? Gente, erro número 8. Pensar que antes de iniciar a tua primeira análise ergonômica, você precisa comprar todos os equipamentos de análise ambiental. Não precisa, tá, gente? Por quê? Você vai bloquear se você não tiver grana. Então, eu não tenho grana para investir. Você nunca vai fazer a tua primeira ET. Ah, Débora, você está dizendo que eu não preciso analisar? Não, você tem que analisar. Eu estou dizendo que você não precisa comprar. Maneiras, então, para você começar a tua ET, mesmo sem ter comprado o kit de equipamentos, né? Você pode alugar esses equipamentos de análise ambiental. Você pode emprestar de um colega, né? Desde que esteja tudo certinho, certificado, tudo mais. Você pode, de repente, pegar essas informações do PPRA, deixando claro com essa empresa antes, né? Porque combinado não sai caro, e fazer a tua interpretação, mas sabendo que nem tudo que a gente precisa analisar está nesses programas, como eu comentei, exemplo da NH11, que é muito difícil análise ambiental, né? Eu consegui encontrar no programa uma análise de iluminação com a NH11. Então, ficando ciente de que você não, talvez precise de algum equipamento ou outro, mesmo que você pegue essas informações, tá? Gente, o ideal, eu sei, sempre vai ser você fazer a tua análise com os teus equipamentos, com o teu certificado de calibração. Mas eu não sou hipócrita e vou chegar aqui para vocês e vou falar: não, quando eu comecei eu tinha tudo, eu tinha tudo. Eu não tinha nada, eu não tinha dinheiro nem para pagar o ônibus para ir na empresa direito, tá? Então, assim, que fique claro que a gente está aqui falando de igual para igual e o meu único objetivo é ajudar. Eu jamais falaria algo que fosse, assim, decretar uma sentença para vocês, beleza? Gente, último erro
agora, que acho que para fechar, a gente até já comentou um pouquinho o erro número 9, que é confundir, né, as análises de insalubridade, de segurança do trabalho, higiene ocupacional com a ergonomia. Então, cada um no seu quadrado, obviamente, todas se complementam, todas se ajudam, todas são necessárias, mas a gente deve olhar para o que é abrangente da nossa área mesmo da ergonomia. Então, cuidar com as medidas de ruído e temperatura, que é o que o pessoal mais confunde, né? Que utiliza as outras variáveis de outras normas não relacionadas à ergonomia e tudo mais, tá? Então, é só tomar esse cuidado. Foca no que está escrito no NR17 e, obviamente, a ergonomia não é só NR17, eu sei disso. Eu só não gosto de ficar repetindo o tempo inteiro para não ser um papagaio. A gente tem excelentes referências de livro que, inclusive, eu já publiquei aqui várias. Acho que foi no meu Instagram antigo, na verdade. Eu vou tentar repostar. Eu tenho várias referências de ruído, temperatura em áreas fabris, que a gente sabe que não é a mesma coisa administrativa e tudo mais. Mas, primeiro de tudo, né, o mais fácil que a gente tem é a NR17. Então, bora para lá. Tá? Primeiro a gente olha o que está lá, precisando de complementares, a gente busca nas literaturas que a gente tem várias excelentes. Beleza? Gente do céu, tem 15 perguntas aqui na caixinha. Cláudia, como você faz medição de bulbo? Eu não faço, é o equipamento que faz, beleza? O equipamento já tem o bulbo seco e o bulbo úmido e você só seleciona ali o menu que você quer e ele vai fazer isso para você, tá? Eu nem sei como que é esse bulbo, o que que ele é, entendeu? Danilo, você faz medições em qualquer setor ou ambiente ou somente naqueles que exige atenção intelectual, atenção constante, que é aquele trechinho da NR17, que é uma dúvida muito, muito comum. Vamos lá. Primeiro de tudo, se você pegar e observar a fundo esse trecho, quase todas as funções ou atividades vão ter algum desses requisitos. Tem gente que acha que na produção não entra esses requisitos, que é só administrativo, mas na produção também tem atenção constante. Por exemplo, uma produção que trabalhe com objetos cortantes, com vidro, com movimentos precisos, uma linha de produção de joia, por exemplo, é atenção constante, mínimos detalhes. Então, assim, primeiro de tudo, toma cuidado, porque tem gente que acha que é só administrativo, mas tem muitas, muitas funções operacionais, fabris e, enfim, de chão de fábrica que também exigem esses pré-requisitos, tá? Mas vamos lá, eu avalio tudo. Quem vai me direcionar se eu preciso avaliar tudo ou não é a entrevista. Então vamos lá. Vamos supor que eu encontre algum setor não, perdão, alguma função que eu estou entrevistando e que não tenha nada disso, não tem atenção, não tem concentração, não é atividade administrativa. Vamos supor que não se encaixe, que reforço, a maioria se encaixa aí sim nesses pré-requisitos, porque atenção e concentração, gente, até para limpar a casa às vezes precisa de concentração, senão você derruba o balde, você se queima no fogão cozinhando, entendeu? É verdade. Então, vamos supor que não tenha nada disso e não se encaixe. Se ele me relata na entrevista que tem algum tipo de desconforto, na iluminação, que na verdade iluminação a gente sempre avalia, né? Mas que tem algum barulho que incomoda, ou que está muito calor lá, ou está muito abafado, eu vou avaliar mesmo assim, porque aí é uma demanda de análise que está vindo do próprio colaborador. Beleza? Respondido? Esse é o jeito que eu faço, tá, gente? Você pode fazer, enfim, do jeito que você preferir, tá? Então, a pergunta do Everton acho que foi respondida, né? Os 65 decibéis seria só para atividades com esforço intelectual, correto? Depende, né? Se na verdade, sim, o desconforto acústico, ele inicia em 65 decibéis. Não necessariamente precisa estar trabalhando com uma atividade intelectual. Já vai incomodar, independente da atividade que está fazendo, porque é desconforto acústico. Lembre, não é risco. Não é risco para uma doença, não é risco para um. Sabe? Não é esse tipo de risco de perda auditiva, não é isso. É desconforto acústico que vai atrapalhar para fazer as atividades.
Então, por isso que a gente tem que desassociar este momento da doença ou do risco para perda auditiva, para atividade insalubre, porque a ergonomia não avalia isso. As outras áreas vão avaliar. A ergonomia, neste caso especificamente de análise ambiental, é conforto, o pilar principal. Então, pouco importa assim a atividade que ele faz. Por exemplo, eu posso estar varrendo a minha casa e tá um mendigo ali gritando, me incomodando, causando desconforto acústico. Então, assim, não precisa 100% das vezes querer fazer essa associação de atividade intelectual, de concentração, atenção, porque isso pode incomodar e causar desconforto independente da atividade que ele está fazendo, tá? Beleza? Bia, se a empresa tiver essa análise no PPRA, nós temos que repetir na ET? Aí cortou ali um pouquinho, acredito é ou posso só mencionar que existe? Era essa a continuação? Vamos lá, eu gosto de colocar os valores na minha ET, até porque a minha ET já tem uma estrutura que precisa receber essas informações. Então eu não vou mudar toda a minha ET, porque essa análise já está feita e o cliente pediu para eu utilizar para otimizar, tá? Então, eu já tenho ali o meu local, o meu espaço pré-definido para receber esse input de dados, né, das coletas ambientais. Então, eu vou nutrir a minha ET com essas informações, sim, vou alimentá-la, vou citar que foi pego os dados do PPRA, porém que a minha análise ergonômica desses dados está feita aqui. E aí eu vou fazer a minha análise ergonômica com esses dados que eu tenho, que eu coletei de outro documento, por exemplo. Tá bom? Gente, última pergunta. Cássia, você ensina a planilha de NH11 no MDD? Sim, os alunos que estão aí podem confirmar. A aula tem 1h30 e eu forneço a planilha e o pessoal usa à vontade. Realmente ajuda muito. Aí, será que dá tempo para mais uma? Paula, copiando os dados do PPRA, é aconselhável fazer uma observação na ET sobre isso? Eu acho que eu acabei de responder, né? Eu sempre faço essa observação. Tá? Que foi pego do PPRA a pedido da empresa, né? Você descreve tudo que você coloca e escreve, tudo isso, nunca alguém vai poder te questionar com dúvida. Então, às vezes, eu prefiro pecar um pouquinho em alimentar com mais informação do que ficar sem essa informação. Então, descreve que foi pego de lá, tá? Enfim, solicitação da empresa, porém que a tua análise ergonômica foi feita através das normas e dos valores da ergonomia, tá? Gente, eu tenho 2 minutos. Eu acho que dá para fazer mais uma, tá? O pessoal falou, responde mais, mas não sou eu que mando. O Instagram faz a análise, eu tô lendo aqui, o Instagram obriga a gente encerrar em 1 hora, tá? Parâmetros para uma avaliação no ambiente escolar, NR17 ou outras. Então, a NBR 10152, ela tem uma listagem de ruídos que você pode utilizar para o ambiente escolar, tá bom? A 10152, ela foi atualizada e não atende mais conforto ergonômico para ergonomia. Por isso que eu deixei de usá-la e não foi atualizada ainda na NR17. Mas dependendo da demanda que você tem de trabalho, talvez você possa usar, tá? Então leia a norma atualizada da 10.152, você vai ver que lá no título inicial diz que não atende mais NR17, mas talvez sirva para você. Gente, vai acabar a live. Um beijo, fiquem com Deus.